E agora a gente vai conversar com uma amigona nossa que já participou várias vezes do nosso programa, que é a Dayana Pasquim. Ela que é jornalista, podcaster, escritora. Eu tenho um termo aqui que eu falei, como que é mesmo? Storyteller, graduada em jornalismo, em letras português e literatura em língua portuguesa, mestra em letras, e ela é a criadora, isso é bem bacana, do Leitura de Ouvido, que é um podcast que transforma linhas em ondas sonoras, da produtora Roca Studios, né? É essa mesmo. Participante, você viu esse programa que a gente mostrou um pouquinho de uma conversa do Mulherio das Letras Brasil, articuladora do Mulherio das Letras Portugal no Brasil, curadora do Conexões Atlânticas, Festival Literário em Portugal, em Lisboa, articuladora do Mulher Arte Infinita, com o quadro Leitura de Ouvido, que acontece todas as quintas-feiras, a gente vai falar sobre isso, e criadora do curso Desenrole Seu Storytelling, Isso mesmo. Storytelling. Inclusive, isso é bem bacana, porque já está na internet, você que está acompanhando, ela está com um desconto especial de 40% off para quem assistir hoje o programa TV Total, com o cupomzinho TV Total. Tá lá, ó. Já a chamadinha que ela já postou durante, postou durante a semana, né? Não é, foi, Já, eu anunciei agora? ontem. Ontem, durante a semana ontem, tá. Combinei com o produtor e coloquei ontem no ar, É né? Mas produtora também, mas Dai, é sempre uma alegria te receber. E a gente, até em função do Dia do Livro, até o Rogério comentou, é sempre importante, né, falar da fundação do livro, porque o Dia do Livro, para quem tem o hábito da leitura, é todo dia, mas existe um dia específico, né, que será comemorado agora, dia 29 de outubro, na sexta-feira, que é o Dia Nacional do Livro. Por que foi nesse dia? Porque em 1810, uma informação, foi que a Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro foi fundada. Porque daí tem o Dia do Livro Internacional, tem o Dia do Livro Infantil, são Sim. várias datas. Mas você que é diretamente ligada à literatura e é uma das suas paixões, né? Nossa. Vamos falar então como que anda esse projeto e esse termo que eu li agora, o storyteller, que é este lance de você ficar ouvindo o que ela te conta, o que ela te fala, a informação que passa. É esse o trabalho, né? Oi, Marga, Tudo bom? obrigada. Estou muito feliz de estar aqui. Igualmente, eu A também. gente tem uma caminhada, né, em comunicação, assim, muito Sim. legal. Então, sabe que o primeiro livro, ele foi publicado, o primeiro livro a ser publicado, não o primeiro livro que existiu necessariamente, porque o livro já existia de outras formas. Tá. A publicação em massa foi com Johannes Gutenberg, em 1455. Já se passaram 5 séculos e meio dessa data, que a gente tem o livro assim, nesse formato, né? Sim, Não o era assim igual físico. esse, né? Que a gente Não era tem em tão casa. perfeito assim. Mas é muito legal, porque ele também foi o invenor da prensa, né? O inventor da prensa móvel. Sim. Então, os jornais, o jornalismo ganhou um novo patamar a partir desse momento. Mas é bom pensar que, assim, ó, durante a minha formação em comunicação social, principalmente em comunicação social, eu ouvia o tempo todo assim: ah, será que o livro vai acabar? Porque daí Sim. os e-books estavam começando a ganhar corpo, né? Quando surge a internet, a gente diz: ah, será que a televisão vai titubear, né? Sim. E daí agora tem os podcasts e tudo convive junto: rádio com podcast, televisão com internet, né? Com transmissões pelo YouTube, pelas redes sociais. E o livro é um objeto que, na minha opinião, Marga, nunca vai Que terminar. vai ter sempre o seu espaço. Exatamente. Aquele livro de cabeceira, seu sonhado, né? Aquele daquele momento que se precisa de um acalanto, de um conselho ou de pesquisa, né? Sabe o que eu acho Está ali incrível? à As disposição. histórias, elas fazem com que a gente se coloque na posição do outro. Vivencie personagens, tempo e espaço. Você realmente viaja para um outro universo. Gosto mesmo de usar esse termo, sabe, de portal da literatura, Marga, porque você sempre se transforma através de um livro. Seja o livro que for, né? Uma história sempre vai te comover de alguma forma. Tá Ou certo. para o amor, ou para a dor. Às vezes você detesta aquilo que leu, mas aquilo também traz uma mensagem, Com né? certeza. Que ajuda você a selecionar as próprias coisas da vida, né? Sim. E eu sou daquelas que lê tudo. Lê tudo e que te transporta para N lugares e que te desperta até um senso crítico, uma formação de opinião, né?
que existe até agora, por exemplo, ah, você falou do espaço da internet, mas existem pesquisas, essa especialmente foi produzida na Europa, sobre a dependência da internet. Uhum. A dependência desde a criança, que fica o tempo todo na internet, que não, né, que esqueceu já de como manusear e folhear um livro, por exemplo, os prejuízos que isso provoca no ser humano, né? Como eu falei. Não, eu acho que nós, como pais e avós e pais, enfim, sim, irmãos, irmãs, tios, tias, responsáveis pelas crianças, todos temos que incentivar, sabe, que essa sementinha. Mas eu acho que as escolas têm feito um trabalho lindo nesse sentido, Tem. As escolas, elas têm, de fato, cultivado essa sementinha do livro. Eu vejo isso. O meu filho visita a biblioteca do colégio, ele vai para casa com livros. Uhum. O professor instiga que ele mesmo selecione um livro para ler, né? Ele vai lá na nossa biblioteca, escolhe e faz a leitura. Então, eu vejo assim que, de modo geral, a escola, tanto da rede pública quanto particular, ela tem feito assim, incentivo à leitura. Uhum. Claro que o páreo é muito difícil, né? Com o multimídia, com áudio e vídeo, sim, né? E aí entra alguns projetos como a leitura de ouvido, Marga, porque você mostra que você pode consumir a literatura e, ao mesmo tempo, por esses meios mais atrativos, né? E é muito legal porque a gente tem alguns leitores de ouvido que ouvem o episódio acompanhando o texto, legal, sabe? Uhum. Ou mesmo a gente publica a versão lyrics, né? Que é com a letra em si, né? Sim. O texto junto, passando com o episódio no YouTube, por exemplo. Aham. Uhum. Então, o trabalho que a Dai está comentando, por exemplo, pessoas idosas, pessoas que já têm dificuldade de da própria visão, né? Ou que mais? Então, o leitura de ouvido, o Lucas e eu, né, que nós dois somos os criadores. Uhum. Né? Então, funcionou. O embrião dele surgiu quando eu estava com muitas turmas de literatura, em 2012. Uhum. Lecionava assim, para Fundamental 2 e Médio. E às vezes eu tinha que trabalhar o mesmo texto, por exemplo, no médio, com 4 turmas diferentes. Entendi. Daí um dia eu falei, cara, vamos gravar esse texto? Uhum. E daí o Lucas, que já é músico também e tal, ele fez a sonorização do texto. Né? Então ele gravou uma trilha no violão e colocou alguns efeitos práticos que ele mesmo fez ali. Uhum. Né? Era até a moça tecelã da Marina Colasanti, um texto lindo. E eu coloquei esse texto no meu SoundCloud, naquela época. No início de 2020, eu comecei a ter várias notificações no meu e-mail que aquela faixa tinha recebido um gostei. Um gostei, um gostei. Falei, nossa. Fui olhar, fiquei espantada, porque eu não divulgava aquilo. Uhum. E estava assim, com muitas visualizações. Daí entendi. O Lucas falou, vamos criar um podcast? Uhum. Falei, vamos. Aí a gente começou em 3 de março, leitura de ouvido, trabalhando com contos e poesias em domínio público. Então, a gente pega alguns textos bem clássicos. Tá. Castro Alves, O Navio Negreiro e Vozes da África, por exemplo. Vozes da África, principalmente, foi um episódio que foi descoberto pelo Google Education. Então, ele entrou no Google Education e ele está assim, com muitas visualizações pelo YouTube, no caso, né? Uhum. Porque os professores estão utilizando, né? Então, eles estão levando esse recurso do podcast também para a sala de aula. Quem são, onde estão, do que vivem, como se alimentam, a gente não sabe. Sim. Eu só sei que, no fim do ano passado, o Spotify for Podcaster nos enviou o resumo ali. Acho que o mês que vem, que foi em novembro do ano passado. Uhum. A gente estava com alguns meses de podcast. E a gente estava entre os 116 podcasts de artes mais ouvidos no Brasil. Olha que sensacional. Uhum, muito legal. E agora a gente pesquisou a semana passada em um dos canais, na Apple Podcast, a gente está entre os 100 mais ouvidos em books. Uhum. Né? Então é muito legal. Você pode consumir em qualquer serviço de streaming, né? E é sim, grátis. Sim. Toda sexta a gente publica um episódio. Então, eu faço a gravação em audiodrama, né? Interpreto aquele uhum. texto, eu seleciono, estudo o texto. É estilo radionovela. É. Aí o Lucas entra com toda a sua formação, uhum. né? Coloca a parte técnica. A parte cinematográfica assim, mesmo, sabe? Os efeitos, para valorizar mais o texto isso, ainda. Isso, efeitos sonoros, trilha sonora, a gente uhum. paga um banco de som. Por isso que a gente entrou no financiamento coletivo, porque tem alguns custos para manter o projeto. Entendi. A gente disponibiliza gratuitamente, mas tem o financiamento coletivo, que é o apoia.se/leitura de ouvido. Então, a partir de R$5 por mês, uhum. a gente tem alguns apoiadores. Alguns entram com 15, com 10, outros com 50, enfim, a uhum. quantidade que quiser. Mas a gente ainda está com apoios bem irrisórios, assim, sabe? Mas é mensal, né? Então, todo mês entra um pouquinho, paga o banco de som
E é isso, a gente vai se mantendo. Né? A gente fez mesmo do bolso, porque a gente faz por amor. Sim, amor às histórias. Que vocês curtem. É, o Lucas é, para quem não conhece, né? É um expert, ele é instrumentista, ele é produtor, filmmaker, né? Que é o esposo da Dai. Eu sou a produtora dele. Até eu trouxe um livro para o teu produtor também, não trouxe só para você. Sim. Porque eu sei como é a vida do produtor. Você quer mostrar algum? Eu vou mostrar rapidamente. Ó. Aqui nesse vai que eu tenho em mãos aqui o Conversaiando com Mulheres das Letras. Esse livro foi muito legal, feito com as professoras da UTFPR. Tem mulheres do Rio de Janeiro, Curitiba, que publicaram aqui também. Ao todo, 32 mulheres, entre autoras e escritoras. Né? É um livro de ensaios. Foi publicado pela Páginas Editora de Belo Horizonte. Sim. Esse aqui é um concurso literário que eu ganhei nesse ano. Que é a coletânea da Maria Valéria Rezende, ali tem destaque, bem bacana, porque a Maria Valéria Rezende foi uma escritora que eu estudei muito na minha dissertação. Sim. De mestrado, a gente tem uma relação bem legal, é uma escritora, freira, até fiz o dedicatório para você, sugerindo que você leia os livros dela, que você vai passar bons momentos. Ai, que delícia. Principalmente agora em época de pandemia, né, gente, muitas pessoas voltaram a ler, né, quem já não tinha mais muito hábito, acabou, né, tendo esse aconchego no livro mesmo, né? Isso, isso foi ótimo. E não só voltaram a ler, como eu percebi um movimento de publicação grande. Uhum. Eu, por exemplo, comecei a publicar em livros na pandemia, Marga. Olha, eu sou um exemplo disso, sabe? Surgiu muita produção, porque veio à tona uma criatividade que estava ali meio deixada de lado. O único precedente à pandemia que eu trouxe aqui hoje é esse aqui, que eu não passei a capa dele, então está aqui essa na mão. É marca. Marcas da Ordem Patriarcal na Literatura Brasileira. Esse aqui é um livro fruto do mestrado, foi organizado pelo professor Dr. Marcos Ideme de Lima. É um livro de artigos científicos, mas é muito legal esse que eu trouxe para você também. Tá. Mas na pandemia, muitas amigas de redes sociais passaram a se encorajar a publicar. Então, eu sou uma mulher, né, que a vida inteira escrevi. Uhum. Né, ser escritora é a realização de um sonho da adolescência, né, que eu fui pelo caminho do jornalismo para ganhar o dinheiro, né, o pão primeiro. Tem essa veia. E daí a gente vai fruindo, né? Uhum. Sempre escrevendo, muitos escritos guardados. Então, eu acordei para isso. Né, e eu comecei em 2020 a publicar. Esse aqui foi um dos que saiu em 2020. Trouxe para você também. A Coletânea Mães. Bem legal, tem mulheres do mundo inteiro aqui, Marga, muito bacana. Eu acho que esse eu também não passei para o Rogério, desculpa esse aí. Esse não passou. E esse é para você, Rogério. Depois a eu quarentena te poética, entrego. Rogério. Tu vai... Esse aqui também foi um concurso literário, foi publicado por uma editora de Portugal, Ases da Literatura, e saiu na Europa, em Portugal, foi bem legal. Perfeito. O pessoal que está ainda em dúvida com relação, como faz para ouvir o podcast com a Dai, qual é o procedimento? Como que pode ir lá no YouTube, barra leitura de ouvido, que está tudo lá leitura também. Leitura de ouvido somente? Isso, só youtube.com/leitura de ouvido. Ou em qualquer streaming que você já consuma, Spotify, Apple Podcast. Eu só deixo explicar rapidinho o cupom. Então, entra no meu link da bio do Instagram para você poder adquirir o meu curso, que é o Desenrole Seu Storytelling, com 40% de desconto, que eu fiz aqui para o seu público. Entendi. Então, o cupom é TV Total. Você entra no meu link da bio, vai, preenche os dados, a hora que chega no cupom, escreve TV Total, tudo em maiúsculo, que pronto. Você tá já ali, consegue ó, 40% de desconto no curso. O valor integral do curso é R$ 547,00, então vai ficar bem baratinho. Nossa, fica super acessível com 40%, é isso? Então, sabe o que, que é você contar a história persuadindo e não invadindo? Entendi. Esse que é um dos grandes motes assim, do curso. A persuasão. Olha, a gente teria um monte de coisa para conversar, mas você vai voltar em outro momento. Em função até hoje do nosso tempo bem mais reduzido. Mas só deixa uma mensagem para a gente sobre realmente a importância, já que estamos vivendo essa semana que a gente enaltece bastante esse lance do livro, né, essa retomada da leitura e esse criar o hábito desde criança, que é fundamental. Você que é mãe sabe da importância, né? Sim. De passar esse legado para os nossos filhos. Com certeza. Para mim, o texto é algo que me rasga. Eu tenho que colocar no papel. Uhum. E o prazer de qualquer livro é ser aberto. Então, pegue um livro, abra um livro, leia online ou leia o livro físico, mas nunca deixe de ler, porque a gente precisa disso para
ser uma pessoa melhor, sabe? Para abrir a nossa própria perspectiva como pessoa para o universo das ideias e das infinitas possibilidades. Perfeito. E desenvolver cada vez mais a nossa imaginação, a nossa criatividade. Afinal, né? Estamos aqui nesse mundo para evoluir, né? Para melhorar, claro, com certeza. Te agradeço. Imagina. Obrigada por todos os presentes, por essas leituras todas. Teremos leitura final de semana, então, novidades. Obrigada, tá, Dai? Eu que agradeço, Marcia. Sucesso sempre. Um beijo para o Lucas, tá? Pode Parabéns deixar. Pelo teu Ele trabalho. Ele está assistindo. Tá. Beijo, Lucas. Parabéns pelo teu trabalho. E vamos lá no podcast da Daiane Pasquim, tá, gente? Vamos ouvir. É toda... Toda sexta sai episódio novo. Tá, perfeito.